<laughs> Bom, gente, nos últimos anos eu tenho falado muito sobre família, em particular casamentos, se tornou algo que arde no meu coração ajudar pessoas a manter relacionamentos, principalmente né? os interpessoais, mas o de mais periculosidade. O casamento é tão perigoso que só acaba com a morte. <laughs> Você tá rindo? Quem é solteiro aqui, levanta a mão aí. Isso aí, cara, pra que casar né, gente? Tão bom a liberdade. Você que é casado, levante a mão. É isso aí. Meus sentimentos, Deus te dê força, certo? A maioria de nós estamos solteiros. Incondicional, semi-aberto. Sai para trabalhar de manhã, volta de tarde e tem um encontro íntimo lá uma vez ou outra. Mas eu tenho aprendido uma coisa, e é isso que eu quero conversar com vocês hoje. Que o casamento ele não tem problemas. O problema quem tem são as pessoas que compõem o casamento e a família. O casamento é perfeito. Mas é um marido complicado, com a mulher bagunçada, com os filhos esquisitos, com a sogra tóxica, com o um cunhado abusivo. Essas coisas que você sabe melhor do que eu. Então eu aprendi que se nós melhorarmos o indivíduo, nós melhoramos a instituição. Se nós pegarmos as pessoas e oferecermos a elas a palavra da transformação. Se essas pessoas se tornarem acessíveis ao poder do Espírito Santo, se elas ouvirem a voz de Deus, se entenderem que acima das formações, das matrizes que você recebeu e que te moldaram, das frustrações, decepções que você enfrentou ainda numa fase de formação e que estabeleceram sobre você comportamentos desafiadores, eles podem ser vencidos. Pelo poder de Deus. E Deus pode nos transformar numa pessoa melhor. Então não tenha essa desculpa de que não dá para melhorar. E pior, melhore para você e para Deus, não para o outro. Porque se você quiser melhorar para o outro, corre o risco dele não merecer a melhora. E aí tu não melhora porque o outro não merece. Tem gente que só melhora se receber um prêmiozinho parece uma foquinha faz um númerozinho e vai para um cantinho, receber uma sardinha. Não é assim que se vive. Melhore para você e para Deus, para que o nome de Deus seja glorificado através da sua vida. Aí se o seu cônjuge não melhorar, Deus que te... o leve. Mas a Bíblia não ensina isso, né? A Bíblia diz: "Não os peço que os tire do mundo". Mas que o livre do mal, mas às vezes dá para Senhor, não os peço que o livre do mal, mas que os tire do monte. Então, quero te mostrar algumas coisas. Vou fazer algumas aplicações no contexto familiar. Mas eu preciso que você entenda primeiro que você não está aqui à toa, você está aqui porque Deus te trouxe aqui. E se tem alguém que não perde tempo e é altamente intencional, esse alguém é Deus. E ele te trouxe aqui foi para falar com quem veio. Porque tem gente que, quando a gente começa a pregar, a mulher fala assim: Nossa, meu maridinho está aqui. Ah, Deus errou. Ao invés de trazê-lo, trouxe. Você. Tem gente que vem no culto e acha que a mensagem é para quem não veio. Então a mensagem é para você, minha. Para a senhora sair daqui, uma sogra melhor, uma esposa melhor, um filho melhor, um pai melhor, um irmão melhor, um cristão melhor. Através da palavra de Deus e do poder do Espírito Santo, posso ouvir um amém? amém. E onde tudo isso começa? Na Bíblia. Então, eu vou te dar informações para indivíduo, depois eu vou migrar para o contexto familiar. Mas Gênesis, ó, oh, eu vou falar tudo em Gênesis só para ficar fácil de você achar. E vou usar o capítulo 1, que aí não... quem erro. Se você falar, não, não achei Gênesis <laughs> capítulo 1, morre. Esse dia eu estava num culto e aí eu vi um pessoal distraído. Eu falei, abra sua Bíblia, no livro de Abraão, capítulo 3, versículo 17. Aí eu estou vendo um pessoal procurando <laughs> e eu estou tô... que De repente o cara olhou para mim e falou, mas não tem. Depois de procurar bastante, como quem diz, o senhor falou errado, eu falei errado, foi você que procurou. Gênesis 1, 1. No princípio, criou Deus os céus, os céus, os céus, os céus, os céus. Os céus, os céus. Senhor nosso Deus, continua falando conosco, fala conosco, não é aquilo que queremos ouvir, pois isso é muito pouco. Fala conosco aquilo que precisamos ouvir. Que o teu espírito tenha acesso ao nosso coração. Que todas as reservas, todas as preocupações, todas as distrações caiam por terra. E que a atenção agora esteja direcionada para o teu trono. Para a tua voz, para a tua palavra, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Amém. Amém. Esse texto precede a criação humana. Esse texto é um texto onde Deus. Começa a criar o um cenário cujo qual ele deseja que seu filho viva. Como toda pessoa que está prestes a ter um filho, ela prepara toda a estrutura para que isso aconteça. Toda a logística é montada para receber este bebê. É um quartinho, as fraldinhas, são as roupinhas, as mamadeiras é a cadeirinha, o bercinho. Tudo está sendo preparado para receber a criança. Quando Deus vai criar o homem? Antes de criar o homem, ele cria o ambiente, muito mais que o ambiente, os princípios. Quais o homem ou seus filhos deverão cumprir? Para quê? Para ter uma vida excelente nessa terra. Para que vida? Para que vivam uma vida de satisfação? De prazer. E que por que isso é necessário? Porque nós estamos envoltos numa grande nuvem de testemunhas. Para que todas as vezes que as pessoas olhem para nós, que vivemos segundo os preceitos e os princípios de Deus, vejam que vale a pena obedecer a Deus. Porque obedecer e cumprir os princípios de Deus trazem organização para a nossa vida. E os princípios, eles estão aqui. Aliás, o verso primeiro diz: no princípio, para começar tudo, quem vai viver na terra precisa entender que é céus e terra, e não terra e céus. Quem vai viver aqui precisa entender que o céu sempre terá prioridade, que o céu sempre vai vir primeiro, que agradar a Deus importa mais do que agradar os homens. Que impressionar a Deus vale mais do que impressionar aos homens. Porque a Bíblia diz que é céus e terra e não terra e céus. Aí às vezes nós queremos viver mais focado em agradar pessoas, impressionar pessoas, nos apresentarmos para as pessoas do que para Deus. Se você viver desse jeito, você é um eterno infeliz. O céu sempre vem primeiro, no princípio criou Deus, céu e terra, buscar primeiro o reino de Deus e a sua, juntar tesouro no céu, onde ferrugem, traço e ladrão não pode roubar, céu sempre, tudo que você vai fazer procure uma informação lá de cima, vá direto na diretoria fala com o chefe dos clientes mas as pessoas estão muito focadas sabe, em impressionar os homens quer viver bem meu filho? Tudo que você vai fazer, tudo. Mas pastor, que vida chata. Eu tenho que falar tudo com Deus? É claro que não. Você tem livre-arbítrio, mas aquilo que é importante você tem que falar. Porque tem coisas que você pode errar, sim ou não? Por exemplo, endereço. Sal na comida, pode errar? Um pode. Alga fora e faz outro. Pode errar no casamento? Pode errar na escolha da sogra. Pode errar na criação dos filhos. Pode errar na administração financeira. Pode errar na hora de escolher Deus. Se não, ó, se lasca. Então, céu sempre vem primeiro, agradar a Deus. Se Deus estiver satisfeito e Deus não se preocupa com o resultado. Cuidado com isso. Vamos lá voltar. Vamos imaginar o povo saindo e Moisés liderando. Que negócio maneiro, né? Moisés está lá na frente, Moisés era o cara. Aí Deus falou: Moisés, como é que está? Ele falou: sede. O povo está com sede. Deus falou: Isso não é problema, Moisés. Dá uma pancadinha na rocha lá que eu vou sair, fazer sair água. Moisés falou: Sério? Sério? Pegou a varetinha dele, foi lá, deu uma pancadinha. Não saiu água, menino. Pai, você. O povo bebeu. Todo mundo falou, Moisés, Moisés, Moisés. Isso, ganhou seguidor pra caramba. Ô Moisés, todo mundo feliz. Beberam água pra caramba, guardaram água, que beleza. Só que a vida continua, o povo teve sede de novo. Aí Moisés falou, pessoal, com sede de novo. Deus falou assim, então vamos fazer o seguinte, Moisés, de novo. Arruma uma pedrinha. E agora, ao invés de dar uma pancadinha nela, só fala, pedrinha. Sai uma aguinha. Mas o modelo mental do Moisés estava preso onde? Pancadinha. Ele falou: se da outra vez eu dei uma pancadinha e saiu água, para que, que eu vou falar? Vai que não dá certo. Bater, dá, foi lá na pedrinha e deu uma pancadinha. Sabe o que aconteceu? O que é que aconteceu? Vocês não lê não, né? Saiu uísque. É, se você não leu, eu falo o que eu quiser. <laughs> saiu água, meu irmão. Mas saiu muita água. Mas muita água. O texto faz questão de frisar que daquela pancadinha da desobediência saiu muita água. O povo bebeu. Moisés, Moisés, Moisés. Resultado positivo, sim ou não? A terra está satisfeita, sim ou não? Todo mundo bebeu água, sim ou não? O céu está satisfeito? Então Deus tirou Moisés do grupo, levou para o privado. E falou com o Moisés, Moisés, chega aí, maluco. Falei, o que é contigo? Moisés falou, que uma ova, não gagueja não. Seja um homem, para assumir o que você fez. Eu falei, o que com você? O falou, pai, eu falar e você fez o quê? Eu dou uma pancadinha. O importante não era a água, ele falou, não, não, não. Isso, a terra é que usa essa ótica de achar que resultado é mais importante que a aceitação. Que a casa que você mora, que o dinheiro que você tem, que a roupa que você usa, determina se Deus hum, está com você ou não. Aprenda uma coisa: esteja alinhado com o céu, é o princípio de tudo. Céu vem sempre primeiro. Está com vontade de trair sua mulher? Pense no céu: o que, que o céu diz? Uma soma mas Salomão tinha mil. Você é Salomão, filho do Davi? Você já pensou ser com mil sogra? Virou chefe do Butantan? Liderar a serpente. É